IB, Noise, Plane, E, Destui, Gone, Brix, AB. Pronto, agora vai. Mario my boy, nice beat, that beat. That with that thing makes the dead to face. Youth best free. Begging me to try name what I see. We very, very lucky you. Lucky you. We very, very lucky you. Lucky you. Fravinho, meu totô. Hoje eu vim aqui pra Pontezinha pra entrevistar esse Queen que lançaram na internet e tá bombando. Então eu vim aqui pra encontrar esse grupo de primos, de irmão, não sei, que eles fizeram um vídeo que bombou na internet. Vem comigo. Viralizou. E o que é que acontece? Eles cantam a música de Freddie Mercury, que é aquela... E como eu tava cantando no carro, tentando aprender com o refrão, e aprendi um pouquinho, vocês estão vendo que eu já tô cantando, né? Mas eu tenho que procurar ele de casa em casa, porque eu não sei onde é que ele mora. Alguém vai saber. Bora, bora se embora atrás dele, Léo. Bora se embora. Que tá bombando na internet com uma simples brincadeira que viralizou. Tu tá sabendo disso? Sabe onde mora? Que eu já fui numa casa, já fui em outra e não acho, moleque. Sei também não, moleque. Onde eles moram? Moleque, vou ter que sair de porta em porta. É, de porta em porta. Chega lá. Mas já chegar a saber os vídeos dele que faz... Baby, you are the boss, make this the free man. We will, we will. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Ai. Ele mora aqui dentro, viu? São demais. Tudo que ele faz, bomba. Mesmo se ser época de São João, bomba. Poxa, esses caras se botar música de Natal em forma de forró, toca mais de quê? Tu acha que eu não vou conseguir achar ele por aqui, né? Com certeza, esse cara é muito conhecido. Eu consegui ou não vou, homem? Vai. Boa sorte. Vou me embora. Obrigado, viu, Bruno? Já nós batendo. Bora se embora atrás. Ô, Ninha, esse barrigão, Ninha. E apoio, tô já correndo já daqui os meios. E vocês já vão nascer cantando. Ui, é, só os meninos. Okinho. Okinho. Ah, não sei que tá essa música, não, posso ver? Onde é que mora esses rapazes que eu não tô achando? Ai, no beco. Ai, no beco, é? É. Ai, tô doido por aqui. É. Então, bora se embora. Ô, moleque, você ficou sabendo desse vídeo dos meninos que viralizou, Ninha? Eu sou vó de um. Ah, tu é vó de um, é? É sobrinho. E é, qual é o nome dele? Isaías. Isaías. E aí, ele é bonito, Ninha? É lindo. Ai, meu Deus. Ô, ô, moleque. E onde é que eu acho ele? Ele mora aí dentro contigo? Ele mora aí, ele mora tudo aí atrás. E é, então pega aqui em frente. É, aqui pega bem com aí, é. Obrigado, Ninha. Olha, ele vai pensando que Frávio Barra só tem nisso tudo. É, não, o Frávio tá aqui comigo, pessoal. Ô, Frávio, tu faz o que da vida, Frávio? Você é justificado mesmo, não? Frávio, solta os cabelos pra tu ser um adeus do bem, menino. Menino, Frávio, bota até cabelo, eu tô batado. Tu conhece esses rapazes, Frávio, que canta o Ive e o Yoki U? Conheço assim. De vista, mas tu viu o vídeo dele? Não, ainda não. Ainda não, né? Tem que ver, Vicinha. A gente veio pra aqui pra encontrar eles. Tem algo bonito? Tu acha que eles são bonitos? São, né? Frávio, dá uma rodadinha aí pra nós ver teu conteúdo. Eu já fico passado. Flavinho, finalmente eu cheguei aqui no local aonde os rapazes moram. Deixa eu bater. Baby, I'm a free max, this the free bitch, man, this the free. We will, we will. Rockel! Olha em casa, vou invadindo pra ver. Minha gente, licença. Finalmente eu tô entrando no local onde se encontram os famosos primo, irmão e sociedade que trabalham junto. E tudo começou, Fravinho, com uma simples brincadeira de fazer a música Kill. Você é o cantor? Não, cantou ele. É porque são parecidos. É família, é tudo primo, né? É tudo família, né? Me diga aí, como é que surgiu essa história de querer fazer esse batidão aí? A gente já vinha com ideia, né, de fazer, só que não tinha onde
iniciativa. A gente acabou tomando a iniciativa e acabou fazendo o vídeo. Não foi esse vídeo que a gente pensou que ia repercutir, entendeu? Esse foi o último vídeo que a gente fez sem esperança nenhuma. E você, tá feliz com essa repercussão toda, B? Agradecer a Deus aí, né, por tudo aí. A gente postou esse vídeo no WhatsApp, não sei quem foi, vazou o vídeo, a gente ia postar no Instagram ainda. Pra vocês verem o quanto eles estão conhecidos, famosos, tem até camarote, olha que coisa linda. O povo subindo, fazendo de tudo pra estar um pouco perto deles. Mas vamos lá, qual é o teu nome? O Barba da Vaz, é Renan Cássio. O que é que você faz, Renan, no vídeo? Diga aqui pro povo. Eu sou o segundo back que chega no refrão. O segundo back, e você é o? Isaías. Isaías é o cantor. Pois é. Isaías, eu vou tentar cantar contigo hoje. Será que eu vou conseguir? Pois é, vamos tentar, né? Vamos tentar, né, Isaías? É difícil acompanhar o meu inglês. Não, mas o meu é mais difícil ainda. Então já deu certo, bora. Eu vim ensaiando no carro. Eu falei, poxa, tem um cara lá que é formado em inglês, sabe muito, então é melhor também me preparar daqui. Aí então pronto, Flavinho, a gente vai fazer esse batidão com esse jeito diferente que só eles fazem. E qual é o Instagram de vocês? Quarteto da Reação. Então bota aí, arroba Quarteto da Reação, porque hoje é só a reação. E bora se bora, Flavinho! 1, 2, 3, 4, vai! Você cansou, viu, meu amor? Você é acostumado a meter a colher, né? Ah, meu filho, aqui eu meto louco. Era mais de 10 traços por dia na obra. E é, bem. Então, Flavinho, esses foram os meninos que são bombados na internet com a música de Quem é Quem? Exatamente. Quem é a gente do passado? Bora lá, agora o refrão da gente. Baby, and the time make it seem nothing. Make We will rock you. Flavinho, vai daí, porque eu vou ter umas aulinhas de inglês. E quando eu estiver no estúdio, eu vou cantar pra tu ver como é que eu gosto doçoso. Tchau, Flavinho. Vai daí, homem.